Vou mandar a cal, ó. Olha pra mim, olha pra mim. Exatamente assim, mano. Exatamente. Vacilo, eu não tô nem vendo. Valeu, valeu. Pode me deixar soltar agora, velho. Só a cal. Sou survivor, tô agachado, tô safe. Já ouviu falar de Slug Meta, galera? Ooh!
you suck! Shut the fuck up, you cunt! O cara aqui tá na moralzinha, velho.